é bom sempre frisar, eu ouço alguém dizer, o Botafogo vai perder o estádio. Não, já tinha perdido, né? O doutor Adalberto Grifo nos ajudou durante 15 anos e nós conseguimos voltar ao estádio de Santa Cruz, a nossa gestão, só um parênteses aí, porque dizem que nós vamos perder o estádio. Não, já tinha perdido. Nós conseguimos o estádio de Santa Cruz. Com a ajuda de grandes botafoguenses aqui, não estou dizendo que só eu que... apesar que nós fizemos, nós, mas o Gercinho assinou sem... assinou sozinho, né? Então, assim, vamos dividir também um pouco das coisas que aconteceram. Então, o Adalberto, através da Trex, fez esse aporte de 5 milhões para se terminar a arena. Qual a contrapartida que foi, volto a dizer, acertado no Conselho de Administração, tá? Pelos membros representantes do Botafogo. Não fui eu que assinei na calada da noite, não. Acho que foi o melhor negócio que nós fizemos, mas isso foi aprovado no Conselho de Administração. O que que isso implica? Ele, uma das empresas dele, fez um investimento e ficaria com aluguel de duas áreas. A área que hoje é o seu Tibério e a área que hoje está o Hard Rock Café. Mas poderia ser a quitanda do Nelsinho e a lavanderia da Dona Maria. Ele conseguiu dois, mérito dele enquanto trazer a empresa. Então, o que que ele ficou? Com esse espaço para ser explorado, esses dois, mais a venda de bebida do estádio, esses 5 milhões só. Ele não tem participação, É só com essas duas áreas, esses dois aluguéis. Em contrapartida, o Botafogo, qual o Botafogo? Gente, é só o Botafogo S.A. Botafogo S.A. ficou com todas as receitas advindas do aluguel das suítes, todas as receitas provenientes do lucro dos shows. Seja o Botafogo S.A. organizando os shows, seja o Botafogo S.A. Alugando as instalações para que venham shows importantes. Toda essa receita dos camarotes, dos shows, tudo isso é do Botafogo S.A.